Pronto, estamos online aqui finalmente. E aí, pessoal, muito boa noite para todo mundo. Fiquei pouco mais aí de uma semana sem fazer live aqui pro canal. Vocês sabem os motivos, né? Eu tava em Ilhéus, minha terra natal, tava lá, passei uma semana lá e em especial eu tava jogando o Zonal Bahia 2019 que aconteceu lá. E esse carinha aí que vocês estão vendo embaixo foi o campeão, o candidato a mestre Jorge. Daqui a pouquinho a gente já vai estar falando com ele. E ele vai estar ajudando aqui nas análises da primeira rodada hoje. Então, a gente não podia ter ninguém melhor para estar aqui com a gente, né? Então é isso. Espero que vocês não tenham ficado com muita saudade de mim ao longo dessa uma semana. E fiz algumas mudanças no canal, vocês devem estar percebendo também. O layout está um pouquinho diferente. Eu fiz dessa forma para o Tabuleiro poder ficar maior. Todo mundo poder acompanhar bem. Nas análises de hoje, a gente não vai usar as linhas do computador, tá certo? A avaliação do engine. A gente vai ter aqui do lado a pontuação, só que a gente não vai ver os lances. Só em alguns momentos talvez a gente possa olhar os lances. Porque a ideia é a gente aqui tentar buscar a melhor resposta, tá certo? Então provavelmente a gente não vai usar o engine aí em momento nenhum. A iluminação também está diferente, espero que esteja agradando todo mundo. E qualquer problema de áudio, de vídeo, vocês sabem, é só avisar aqui no chat que a gente conserta. Então vou abrir aqui o áudio agora para o nosso candidato a mestre Jorge Ferreira, campeão do Zonal 2019, alguém que está sempre ajudando muito, dando apoio, né, todo mundo aqui do xadrez baiano e também a mim em especial, é alguém que sempre me dá muitos conselhos positivos. O Remo já está na área aí, candidato a mestre Remo de Vitória da Conquista. Eu vou abrir aqui o canal de áudio do Jorge, tá certo? E aí vocês podem já cumprimentar ele, eu já adianto a boa noite. E é isso, estamos ao vivo, Jorge. Opa, beleza? Boa noite a todos aí. É bom estar aqui participando dessa noite de análises. Então, beleza. Temos 12 partidas para analisar aqui. E Vamos por lá. coincidência, a primeira vai ser a do próprio Remo, candidato a mestre Remo de Conquista. Então, eu vou estar fazendo os lances iniciais aqui e o Jorge vai estar me ajudando, vai estar complementando. É isso. Então, vamos Eu lá. acho que eu estou com um pouquinho de atraso aqui, né? Eu acho meu vídeo principalmente, mas vamos lá, vamos lá. Tá tranquilo aqui. Talvez esteja com um pouquinho de atraso em relação ao Twitch. Ele realmente tem um delay Isso, próprio isso. assim. Mas. Mas em relação ao Skype, tá me ouvindo bem? Estou sim, tá tranquilo. Pronto, então Quando eu ótimo. não conseguir, vou avisar. Pronto, fechado. Qualquer coisa pode mandar mensagem também que eu vejo. Tranquilo. O Fate, um seguidor aqui do canal, mandou 12 partidas e é um carinha de desespero, mas tem umas partidas que são mais rápidas, a gente vai analisar mais Bem mais rapidinho. rápidos, exatamente. Exatamente. Então vamos lá. De brancas está o Lucas Amaral e de negras está o Remo. Brancas abriram aqui com cavalo F3, abertura Hatch. Negras jogaram com D5, foi jogado B3. Isso daqui é o ataque Nisovitch-Larsen. Normalmente joga primeiro B3 e bispo B2 e depois o cavalo F3. Sim. Bispo O cavalo G4. F3 muitas vezes, o cavalo F3 muitas vezes é uma forma de você também aguardar como o adversário vai responder. E evita o E5 também, né? Direto. Também, exatamente. Bispo B2. Cavalo C6. G3, dama D7, provavelmente com a ideia de se bispo G2, bispo H3, trocar esse bispo que é forte, né, nessa diagonal. Também, pois nessa posição as pretas também podem jogar após bispo G2, roque grande, seguido de bispo H3, H5, H4. É uma possibilidade também. Outra possibilidade é jogar com o plano bispo G2, roque grande, F6, H5, G5, H4 também. São as ideias possíveis aí dentro dessa posição.
E5 acaba, F6 acaba também protegendo a casa E5 de uma possível entrada de cavalo em E. E as pretas jogam de forma aguda essa posição, né? Claramente jogando para ganhar. Eu diria que essa partida como um todo foi uma partida bem aguda, né? Sim, bastante aguda. Pronto, seguisse aqui bispo G2, F6, provavelmente seguindo aquele plano, né, que a gente havia comentado. F6, como foi o comentário, exatamente. D3, roque grande, cavalo de BD2 e E5. Bom, agora roque. Então a gente tem aqui uma posição de... Tem um corte agora, eu não consegui explicar. Assim, né, eu só segui os lances aqui e nesse momento eu tava observando que tivemos roques em lados opostos, né? As brancas rocando aqui para a do rei. Pois é. No caso, nessa posição, as brancas definiram um roque pequeno, mas aparentemente parece que as pretas devem chegar primeiro no ataque. Eu atrasaria um pouco a ideia de fazer roque nessa posição e tentaria definir o centro inicialmente, com lances como C4 ou um pouco antes, se possível, se eu puder visualizar aqui. Mas o roque eu creio que imediato não jogaria com as brancas, devido à definição posicional das pretas. Eu tentaria atrasar um pouco o roque e tentaria um contra-jogo, um contra-ataque na ala da dama, no centro, ou seja, pressionando o centro também no tabuleiro. Eu não jogaria o roque imediato. Mas se o Lucas jogou, é que de certa forma ele acreditou que seria capaz de segurar o ataque de seu adversário, né? No caso, seria um remo. Aqui a gente tem uma posição que já está levemente melhor, né, para as negras, de acordo com o computador. Sim, as negras estão bem. Esse domínio tem um central, controle central aqui, central, né? Lutam pelo centro, exatamente, e boas possibilidades de ataque. Não é nada decisivo, mas uma vitória ela vai ocorrer através do acúmulo de pequenas vantagens, né? Então ele começou com uma pequena vantagem, controle do centro do tabuleiro, e com certa... maior, ou seja, maior possibilidade de ataque também na posição. Não me agrada a posição das brancas. Bom, seguiu-se aqui G5. Sim, natural. Uma das ideias, pode segurar H4, puramente. C4, sim. C4 e D4. O que, D4, que você acha desse lance? O Rêmulo fixou o centro, limitou a ação do bispo de B2, né, também, e agora está preparado para jogar bispo H3, H4, H5 nessa posição. Acredito que ele deveria, ele também teria a possibilidade de jogar, por exemplo, cavalo de G7, é possível, mas eu acredito que D4, bastante possível também. Eu creio que o Lucas, se está pensando em contra-atacar agora de brancas, a ideia dele é jogar A3-B4, mas eu considero A3-B4 nessa posição mais lento para chegar no ataque do que o ataque das pretas agora. Parece que tá vindo muita coisa aqui para cima, né? Sim. Tipo F5, sim. E4, sim. Vários lances assim. Exato. Né? O que me parece é que as pretas não vão ter problema algum contra esse contra-ataque na ala da dama, por parte do Lucas. Né? E, como eu disse antes, eu preferi muito mais a posição das pretas. Bom, seguiu-se A4, que eu já vejo aqui como uma tentativa bem... desesperada de tentar criar alguma coisa, é desesperada, né? E de uma certa forma problemática, que agora deixa um problema na casa B4. Os peões da ala da dama do Lucas, eles perdem mobilidade e eu não sei como agora ele vai dar sequência a um ataque. Caso o Rêmulo queira inclusive fixar a ala da dama, A5 é uma possibilidade. A5, pois B4 fica protegido pelo cavalo em C6 e o bispo em B4, e o bispo em F8, perdão. Ou seja, Lucas executou um movimento que eu não consigo entender, não entendo a ideia por trás do movimento dele A4. Inclusive aqui a vantagem das pretas parece que só aumentou, né? Depois desses com lances. Certeza. Apesar de não parecer, o A5 é possível, não sei se a máquina dá A5, eu não vou analisar através de máquina.
o A5 controla a B4 muito bem, e as pretas estão muito bem nessa posição. Ou seja, no momento só tem um jogador que pode vencer. H5 foi jogado, né? Uhum. B4 foi uma tentativa meio desesperada. É. Né? O Lucas agora, o que ele deve ter pensado, né? Em algum momento, vamos encarar dessa forma, em algum momento o Rêmulo vai jogar um A5 e vai fixar a ala da dama e eu vou ficar sem contra-jogo. Então ele resolveu sacrificar o peão de B para a coluna B e tentar contra-atacar. Mas ainda assim, o Rêmulo consegue segurar essa posição, mesmo com o sacrifício do peão B, mesmo aceitando esse sacrifício, a possibilidade existe. Inclusive porque bispo por B4 aqui segura a ideia do A5, né? Exatamente, exatamente. Bom, seguiu-se bispo por B4, bispo A3. O bispo A3, vamos tentar entender o bispo A3, né? A5 seria possível. O bispo A3 vai dar uma possibilidade que é de contra-ataque via C5 com cavalo da B3, né? Uma possibilidade também, porque você vai trocar o bispo de casas pretas. Mas ainda assim, eu não consigo ver, no momento, para as brancas, um ataque que possa realmente dizer, olha, esse ataque pode vencer ou pode causar problemas às pretas. Até porque o A5 ainda é uma possibilidade grande nessa posição, fixando a ala da dama, até deixando uma casa para o próprio cavalo agir. O que eu penso também é que essa torre do Lucas, talvez, eu acho que ela deveria estar em E1 agora, né? Os bispo H3 poderia ser refutado seguro, assim, vou dizer refutado, mas teria como resposta bispo H1. Bispo H1, né? É bem temático porque, isso, né? Exatamente, porque se o cavalo chegar a C5, com essa diagonal aberta para o bispo, aí sim ele poderia pensar na possibilidade de contra-ataque, tanto pela diagonal branca, quanto com a entrada do cavalo em C5. Mas nesse momento aí, como ele não jogou essa possibilidade, eu considero a posição bastante segura do Rêmulo. Bom, não fique acanhado de falar do lance do programa, não, viu? Não, tranquilo. Eu também nem abri aqui. Eu nem abri. Eu tô deixando a gente fazer a análise. Exato. Pronto. Então seguiu-se bispo por A3. Uhum. Torre por A3. Sim. E H4. Finalmente chegou H4, né? Chegou. Eu ainda tentaria logo de imediato um bispo H3. Ainda com a ideia de trocar o bispo aqui, né? De G2. Exato, de forma imediata, jogaria esse aí. Torre B3. Bom, talvez tenha ideia de jogar dama B1. A ideia de dama B1, talvez. Dama B1 de pressão sobre B7. Talvez dama B1, dama B2, torre de F, B1 também. Seria outra ideia, acredito que o Lucas está tentando construir nessa posição. Parecem ideias assim, a longo prazo, né? Eu acredito que o ataque também do centro é mais rápido. É uma ideia, a longo prazo é uma ideia, ela existe, ele tem que levar em consideração e é o que ele tem para tentar. Certo. A outra possibilidade também é cavalo E4, cavalo C5, né? Por parte do Lucas também é outra ameaça que ele tem. É uma possibilidade que talvez possa incomodar também um pouco, né? Aproveitar que essa casa abriu aqui, né? Em E4. Exatamente. Fora que cavalo E4 já tem um tático, que é torre toma B7. Ah, porque esse rei por B7, cavalo C5, cheque e ganha dama. Isso, exatamente. Então seria outra forma de contra-atacar nessa posição. Seria outra chance que ele teria. Talvez cavalo E4 tivesse sido um lance melhor aqui pra ele. Exato, uma outra possibilidade. Bispo H3. O Remo tá seguindo os lógicos, né? Tá seguindo os lógicos na posição. Dama B1. Dama B1, como eu comentei, né? Tentativa de dama B1. Aumentando a pressão em B7. Isso. Trocou. Rei tomou em G2. E H por G3. Ele ignorou a ameaça, né? Aqui do peão em B7. A gente tem que ver isso agora, né? Vamos lá. Torre toma B7. Segue dama H3 cheque. Dama H3 cheque. Muito provavelmente aqui rei G1, rei H1 são as duas possibilidades. Rei H1. Se G toma H2, rei se esconde H1. Passa a ser uma defesa para o rei, de certa forma, o peão. Mas GH, rei H1, G4, cavalo E1.
Olha só, a posição das pretas, ela é muito boa. É. E o bom é que o cavalo de C6 toma conta da casa de B8 E aqui, né? o rei, apesar de não parecer, o rei tem uma casa ali importante, que é a casa D7. O que a gente precisa ver nessa posição é o seguinte, olha, o cavalo de D2 agora não joga, porque ele precisa segurar a torre que está em F1. Ou seja, falta peça para tentar atacar por parte das brancas. Né? Exato. A dama e a torre nessa coluna, eles não estão agindo de forma decisiva para ganhar a partida. Ou seja, o Rêmulo acaba ainda tendo mais espaço e mais mobilidade para jogar na posição. Tá vindo G3 também, né? Bastante G3 é uma coisa. possibilidade. Um avalanche de peões, F5, F4 também, G3. Então, assim, ele ignorou, mas ignorou de forma, eu acho que ele Segura, calculou, né? segura, né? Não foi à toa. Bom. Então, assim, o Lucas não se preocupou tanto com a parte defensiva ou com o que estava ocorrendo na ala do rei, né? Ficou bastante tranquilo com a chegada das pretas na ala do rei. Talvez por acreditar. O Lucas é um garoto, né? Então, ele acho que tem 11 anos de idade. E em alguns aspectos ainda, eu acredito que ele precisa evoluir bastante o jogo. Mas dá para ver que ele joga com coragem, né? Pelo menos ele apesar de todo ataque, com certo sangue frio, acreditando no ataque dele também. Eu acho que fisicamente ele vai desenvolver melhor o jogo dele e vai tomar decisões melhores nas partidas. Eu acho que é lá de conquista também, inclusive. Estamos de vitória da conquista, um jogador já conhecido, né, pelo Rêmulo, né? Já deve ter se enfrentado em outras ocasiões, acredito. Provável. Bom, seguiu-se então H por G3, F por G3. É, a ideia de F por G3 é sempre permitir que a torre possa chegar a F2 para segurar o ponto H2. Então, eu também teria jogado dessa forma para garantir à torre essa possibilidade de proteção do ponto H2 junto com o rei. Porque o cavalo, em muitas posições, ele é deslocado, não é? De F3. É, tem o Então, e G4, outro, né? fora que temos outros lances temáticos, como sacrifício de torre H4, se o cavalo vai H4, coisas do tipo. São temáticos normais na contra variante do dragão, geralmente, na siciliana variante do dragão. É, experiência aí. Rg1 foi jogado. G4 G4. atacou o cavalo. E agora tirou o defensor do ponto aqui de H2, né? Isso. Isso, ele precisa agora, muito provavelmente, jogar o cavalo H4. Não vai ter grande opção se não vai levar um mate, né? E a partir daí que a gente precisa ver essa posição que é de extremo interesse também, né? É bastante interessante essa posição. Provavelmente sacrifício da qualidade aqui, né? É uma das possibilidades, é uma das possibilidades. O sacrifício da qualidade, por exemplo, torre toma H4, G toma H4, G3, tem ainda como resposta cavalo F3. E se G toma H2, rei H1. O Lucas ainda está segurando, talvez ele tenha apostado nisso, na posição. O É, grande algo detalhe é que a assim, gente. né? É, torre GGH avança, cavalo F3. O que pode ser visto agora nessa posição, antes de jogar o G toma H1, uma possibilidade também, vamos ver, volta aqui um pouquinho para a gente ver outra possibilidade que existe. Que é a seguinte: G3, vai lá, G3, torre toma H4, GH4, G3, E cavalo foi o que F3, seguiu. cavalo F3, sim, E4. Tem que se ver E4, é esse. Ah, E4, é vamos ver quatro E4. aqui. Isso. O que poderia acontecer com E4? E4, a ideia é a seguinte: se D toma E4, cavalo na casa E5. Forçando a troca do defensor ali, né? Seria uma das ideias, exatamente. A gente tem que ver como é que seguiria isso aí. Bom, parece que o engenho não gostou muito dessa sequência. A sequência tem um defeito só. É que acabou abrindo uma proteção que é a torre B3. E passa a ser uma proteção. Está segurando. Inclusive, se ele fizer o curioso é que se ele fizer, por exemplo, HG3, dama G3 e H1, ainda defende. Então, cavalo E5, E4, cavalo E5 não é o ideal não para posição. Talvez seja o cavalo H6 mesmo. Fui muito otimista nesse momento. É, provavelmente, agora sim, eu imaginava. Provavelmente ele quer jogar com torre G8 aqui na posição, né? Sim, com certeza. É uma possibilidade. Agora talvez eu não tirasse o cavalo por H6. Eu não sei qual é a ideia Talvez por dele, E7, talvez. talvez por E7. É, para ter a opção de torre H8 ou torre G8, não sei. Sim. A ideia de jogar cavalo H6 também pode. Esse cavalo ele pode migrar, ele pode via E3 também futuramente, né? F5, E3 também, aumentando a pressão sobre o ponto G2 também. É, tem essa possibilidade ameaçando o mate ali, né? Exato.
essa possibilidade. É uma outra possibilidade. Mas interessante que o ponto H7 está ali, né? O, perdão, o ponto B7 está ali, paradinho, tranquilo. É, caindo o tempo todo, né? O Rímulo está confiando no cavalo dele de C6. E a saída do reino D7 também é outra possibilidade. Ou seja, ele não tem que se preocupar tanto. Não precisou perder o tempo jogando B6, por exemplo. Pois é. Seguiu-se agora. É, HG, né? Ele acabou jogando HG. O que faz a dama retomar o peão com cheque, né? Mas agora o que eu me pergunto é o seguinte, Daniel. A dama retomou com cheque, né? Volta um pouquinho aqui. Você pode voltar para a dama para H3? Aqui. Vai lá, faça a captura. Faça a captura. E a possibilidade de jogar torre G8 agora? É forte também, com certeza. Torre G8 seria um lance forte, eu acredito. Não tem RF2, que leva mate. E eu não consigo ver uma resposta plausível, uma resposta segura. Não, eu também não vejo. Não consigo ver. Até porque, por exemplo, se ele tentasse agora, exemplo, torre G8, cavalo H2, dama toma G3 ameaçando mate em G2, fica muito feio jogar a posição, né? É, não dá. Parece também que realmente desandou aqui para as brancas. É. Tá feio aí, eu acho. Tem cavalo G4 também, cavalo F5. Esse cavalo tá muito feio, não tem como, tá muito feia a posição. Então, cavalo F5, tá, HG3 foi um problemaço aí pra ele. Foi estranho, mas ele, né? Teria grandes. O problema é que ele. Será que ele teria grandes opções? Porque tá vindo um torre G8. Se ele. Vamos ver lá, volta um pouquinho, vamos parar. Cavalo H6, vamos tentar descobrir aqui. O que é que poderia ter sido jogado, né? Pois é, outras chances defensivas aqui. Talvez tentar um dama E1. Dama E1 passou pela minha cabeça. Dama E1, torre G8 parece, né? É, ainda assim fica muito estranho. Muito, muito estranho. Eu prefiro muito a posição das pretas. Fora que esse cavalo F5, cavalo E3 ou cavalo G4, cavalo E3 incomodam muito nessa posição. As brancas não têm contra-jogo e estão limitadas à defesa. A posição, pra mim, pelo menos pra mim, não sei pro programa, tá perdida. Programa que já dá 12 pontos de vantagem. É, completamente perdida, sem esperança, na realidade. Ah, o Remo até comentou qualquer. Aqui, ó, que a ideia dele jogar o cavalo H6 foi exatamente essa, de ir pra G4 e depois E3. E3, ah, sim. Muito bem. Bom, então, essa daqui, seguiu-se dama por G3... Rei H1 e dama H3, e aqui as brancas abandonaram. É, cavalo H2 vai levar um cavalo G4, né? O torre G8 era bom, o Rímulo acabou optando por dama G3, que é forte. Tudo ganha nessa posição. É aquela posição que tudo ganha, você só precisa escolher o lance. São as minhas preferidas essas. É, mas assim, o Lucas ele pecou por ter definido muito rápido o roque pequeno. Pecou por ter jogado A4. A4 não trouxe qualquer tipo de vantagem. Mesmo a abertura da coluna também, como eu comentei antes, não traria, realmente não trouxe nenhuma chance de contra-jogo. Ele definiu muito rápido o roque pequeno e não se preocupou em definir uma estrutura que pudesse lutar contra a estrutura escolhida por Rímulo. O jogador não pode simplesmente jogar algo que gosta, mas se observar como o adversário está lutando contra aquilo antes de definir qualquer plano a seguir na posição. Ele definiu muito rápido como ele jogaria e definiu de uma forma que eu acho que foi errônea e acabou não tendo qualquer tipo de contra-jogo, e o Rímulo conduziu bem a partida e acabou vencendo. É, manteve ali sempre a iniciativa, né? Jogou muito bem. Exatamente. Controlou o centro, fixou os peões centrais, eliminou a ação do bispo de B2, A4 permitiu o controle de B4 e o Lucas acabou entrando em passo e desespero, tentando achar contra-jogo pela ala da dama e não conseguiu em momento algum. É. Então tem algumas partidas aqui mais rápidas. A gente poderia passar logo por elas, né? Poderíamos ver do Luciano Zalio com o também, se você quiser, com uma partida interessante, ou as que você quiser também, fica a seu critério. Pronto, vamos. Vou abrir a de Zalio aqui, que na época era o atual campeão do torneio, né? Jogou contra o Paulino. Sim. Uma partida que foi dura, bem dura. Duríssima. Uma partida preparada. Ah, tinha um dedo seu aí. Contou com apoio aí. Vou abrir aqui um novo estudo. Só um minuto. Sim, tranquilo.
Botar aqui Palomino, só para o pessoal poder identificar. Sim. Zalho de negras aqui na posição. E vou te convidar. Ah, é, você tem que me convidar, né? Estou aguardando aqui o convite. Apareceu? Já aceitei. Pronto. Apareceu. Pronto. Branca Azul, Alexandre Palomino. Isso. Um amigo de longas 1740 datas. de feed. Exatamente. Vai ser nosso representante lá no Brasileiro Amador. Junto comigo e com mais cinco ou seis, né, que vão. Exatamente. Exatamente. Vocês aí, se Deus quiser, voltarão com o título de MNs, aí, todos mestres nacionais. Oh, um sonho. Bom, então foi jogada aqui uma catalã, pelo que parece. Exatamente. D4, cavalo F6, C4, E6, G3, bispo Bispo F7. E7, cavalo Isso. O cavalo C3. C3 do Palomino não estava de acordo com o que a gente tinha preparado. O ideal era ter jogado bispo G2, cavalo de BD2. Foi o que eu planejei na nossa conversa, mas ele optou por jogar cavalo C3, mas não foi uma péssima escolha, não. É, porque assim, o plano da catalã normalmente nessas posições é jogar o bispo G2, cavalo F3, cavalo de BD2, dama C2 e A4. É, eu geralmente sigo esse plano, mas não em todas as posições. Por exemplo, Mamedyarov joga algumas posições com cavalo C3 também, o próprio Aronian se encontra jogos. Mas eu gosto de jogar sempre com esse cavalo em D2, dama C2, bispo G2, cavalo F3. É claro que isso vai depender da configuração das pretas, da variante escolhida pelas pretas, né, para enfrentar a catalã. É, acho que é Jefferson Lebrão, que foi árbitro do Sim. torneio. Acho que é ele que está comentando aqui Sim. Sim. falando que parece que Zara sabia que tinha sido uma preparação e que ele comentou que a partida realmente foi muito difícil. E foi mesmo. É, o Thiago Seixas está aqui no chat também. Beleza. Então vamos seguir. Foi jogado aqui bispo E7, cavalo C3, D5, D5, bispo G2, G2, D por C4. C4, dama Palomino A4. tinha opção de jogar, tinha opção de jogar E4, ele tinha opção de jogar cavalo F3, ele optou por recuperar o peão com dama 4 xeque. É, e depois ganha o peão de volta, né? É, o Zalio poderia ter jogado, por exemplo, no lugar de cavalo de BD7, uma possibilidade também é bispo D7, dama toma C4, bispo C6. Para contrapor o bispo aqui, né? Isso. E se, por exemplo, agora é 4 das brancas, se as brancas jogam E4 nesse momento, cavalo de BD7. É uma tentativa. Com ideia de cavalo B6. Se D5, agora, obviamente, cavalo B6. Ah, perfeito. Ganhou tempo em cima da dama, né? Sim, ganha um tempo em cima da dama e a posição das pretas é interessante. Entendi. Então, o Zalha acabou jogando com essa ideia de cavalo de BD7. Cavalo de BD7 tem uma possibilidade também, a ideia de jogar C-B5 pode ser a ideia dele por trás desse lance. A Ah, e ideia de jogar colocar o C5 bispo em também B7. é a ideia de jogar C5. O que ele vai precisar ter cuidado é que o Palomino ainda não definiu o cavalo F3 e a diagonal continua aberta, né? Então, Entendi. mas provavelmente o Palomino vai jogar o cavalo F3, porque jogar com E3 para esse tipo de posição não é interessante. O cavalo de G2 não é um plano que talvez fique adequado à posição. Entendi. Então seguiu-se dama por C4, roque pequeno, cavalo F3, F3, C5, D5, sim. D por C. É, Palomino capturou. Outra possibilidade que poderia ser levada em consideração seria roque também na posição. Esse cavalo B6 e dama D3, o que a gente precisaria levar em consideração é a possível troca de damas, após exemplo, a roque. Roque, CD4. C por D4. Isso. O que a gente poderia ver aqui era o seguinte: ou no lugar de CD4, cavalo B6 com D de CD4, né? Cavalo Mas aí é B6 favorável. primeiro. Isso. Mas eu creio que após cavalo toma D4, ou deixa eu analisar um pouquinho melhor. Se cavalo D4 agora, por exemplo, cavalo D4 abre a diagonal do bispo, mas a resposta pode ser cavalo B6. Passa um pouquinho para a gente ver como poderia ser cavalo D4. Aqui, cavalo por D4, cavalo B6. Cavalo B6.
Nessa posição aí teria que ser jogado dama D3. E aí o grande problema seria 5, né? Para essa situação aí. Tem que se analisar esse 5. Ah, atacando o cavalo aqui, né? É, vai deixar um peão em D3. E agora esse cavalo não vai F5, né? Provavelmente. Bispo F5, toma, toma. Dama, toma, dama não dá, porque cavalo com a bispo cheque primeiro, intermediário, CD3. Esse aqui, Tinha essas cavalo possibilidades A7, que a gente né? acabou vendo também, que poderia ocorrer, né? Mas eu não sei, não é interessante. O branco não fica muito feliz aí, nem o preto também tá tão feliz, porque G2 a H1, A8 tá aberto, o bispo de C8 fica limitado, porque B7 fica atacado. É interessante o que tá ocorrendo aí, mas foi bom não ter seguido com isso aí mesmo. É, provavelmente ele achou que no final não ia ficar tão bom quanto ficou, né? Tão interessante, é. Exato. Ele seguiu com D pro C5. Sim, bispo C5, exatamente. E Bom, agora tá eu. tranquila a posição. A6, ali jogou, né? Tem ideia de jogar B5 nessa posição. E o mais interessante, isso, o mais interessante é que A4 não funcionaria, né? Pra Os áreas impedir o poderiam até tentar B5, um. né? Exato, poderia até jogar um B5, interessantíssimo, aí para causar o caos na partida, né? Já que após a B5, a toma B5, a toma B5, peão atacando dama e torre atacando torre em A1, não é isso? Ah, aqui, né? Se Se eu A4 agora, A4, B5. B5, exatamente. AB5, AB5. E E parece que aí o vai peão perder tá caindo, material, né? mas não tá, né? Não tá caindo, exatamente. Então o lance do Zala é interessante. O É. A6 aí. Mas o Palomino deu uma resposta mais bacana, jogou B4, obviamente. E Talvez foi mais até bacana. pra dar a casa de B3 a dama e ela não ficar atrapalhando o avanço Exatamente. do peão, né? Exatamente. Com isso ele melhora a posição da dama para um provável ataque, né? Então ele vai esconder a dama em B3, não joga em D3. Talvez ele tenha considerado mais interessante. E porque também ataca, né? De certa forma, né? Sim. Ele tenta lutar pela iniciativa. Talvez ele queira até botar a torre em D1, né? Sim. Não, a torre D1 é temático, né? Ela vai ocorrer em algum momento. Ficar de olho aqui na dama. É, exato. No momento aí as brancas têm mais espaço, né? As brancas têm mais espaço para jogar essa posição. É, parece que as brancas têm um jogo mais fluido, mais tranquilo Sim, aqui, sim, né? sim. É, seguiu-se B5. B5. Veio o B5 finalmente do Zalya na posição. E é interessante ver isso aí, né? Esse B5, ou eu pensei em outra possibilidade também do Palomino antes do Torre D1. Uma outra possibilidade era o cavalo D4. Não sei como seguiria. Esse cavalo D4 abre a diagonal do bispo. O É, problema de para. cavalo D4 vem sempre aquele probleminha. Um cavalo é 5 tático e o D4 fica solto, né? O cavalo. Aquelas coisas que você tem a vontade de jogar, mas apesar do preto ter pouco espaço, os pretos sempre tem uma ciladinha. E agora você pede o cavalo de D, né? Dá sempre vontade de jogar essas coisas, mas tem sempre alguma coisinha que o preto pode fazer, mesmo sem espaço. E é uma possibilidade. Então acaba sendo o Torre D1 temático da posição, né? Até para dar um apoio caso venha o cavalo D4, né? Sim. Segura, tá fixando o cavalo em D7. Melhora a posição da torre, porque desenvolve a torre em jogo, né? O grande detalhe aqui é depois o Palomino definir a ação do bispo de casas pretas dele, onde ele vai jogar, onde ele vai atuar na partida. Você vai jogar por F4, por G5, por Ou B2. B2, né? Exato. Porque na catalã, ou nesse sistema semelhante a catalã, o grande probleminha é sempre esse bispo. Onde jogar esse bispo aí? Ele é sempre o problema de como você vai defini-lo no jogo. Então a catalã traz esse bispo aí como a peça para resolver o problema em algumas variantes. É, agora sim, nessa posição aqui, né, pelo que a gente está vendo, as brancas têm 1,1 de Sim, vantagem. mas as brancas estão muito bem. Agora, o torre D1 parece que não encaixou nesse momento na posição. Mas na visão do programa não se encaixou, ele considera qual? Ele, quando joga o torre D1 e vem o B5, Sim. deixa eu ver aqui o que é que ele acha. Ele chegou, aqui ele passa a vantagem para as negras. Mas aí vamos tentar descobrir por que ele está considerando isso. Talvez ele tenha que ter ficado de olho nesse B5 aqui, que B5 é um rompimento temático da posição. Talvez A4, algo do tipo. É, o A4 tem como resposta também um B5, né? Ainda tem o B5, né? A gente chegou a analisar. Exato. Tem com resposta B5. Ah, talvez desenvolver o bispo, né? Para evitar o Também, talvez bispo F4, né? Talvez. bispo F4, bispo G5. Caruana Bispo jogou G5. na Olimpíada até. Bispo F4 até é uma coisa interessante, que ele tá batendo em C7 lá também, né?
É, fica de olho nessa casa aqui, né? É, mas o grande detalhe, né? O Torre D1 é um lance defeituoso. Apesar de ele falar, ele não gostar o programa, a gente tá falando, é mais uma linguagem de programa, né? A linguagem humana é jogar o temático, o Torre D1. É, Torre D1 parece É como pensar. o Nakamura estava falando minutos atrás, né? De um lance Torre H1 do programa. Ele só programa joga isso, né? E outros lances que ele falou. Então tem coisas que a gente acaba não jogando, a gente acaba jogando os mais claros e temáticos, né? Para determinadas variantes. Uma Já o. sugestão do chat, o Fate, ele mandou a ideia de dar uma B3 direto. Já recorda uma. Sim, dá uma B3 direto, pode ser. Uma grande opção. Né, que parece que foge, Ele né, tá ouvindo do... quando eu falo também o fake aí? É, todo mundo tá te ouvindo também. Ah, beleza. Não, dama B3 dele também é possível. E fora que dama B3 dele também garante a possibilidade de jogar A4 nessa posição. É, agora o A4 parece interessante, né? E acaba derrubando B5, porque tem cavalo D4 como resposta. Agora abrindo a diagonal para o bispo em G2. É outra possibilidade boa também. Bom lance, muito bom lance. Muito bom lance. Porque se B5 agora, cavalo D4, o bispo Exato. E toque agora A8 e cavalo isso, C6. e C6 é uma debilidade muito grande. É. E aí as brancas ficam bem felizes aí nessa posição. É, dá uma B3 ali, parecia um É lance aquela coisa, mais. o Palomino, o que aconteceu é que o Palomino acabou seguindo pelo temático, né? O que é normal de se ver. Ele jogou o normal de se ver, Torre D1. Exato. Deixa eu colocar aqui o carregador. Pronto. O que não quer dizer que ele vai Torre D1, ele tá mal, não, porque ele tem mais espaço no momento na posição, né? Digamos que ele não foi preciso, foi imprecisão. É, perfeito. Bom, seguiu-se o Torre D1, B5 e agora dama B3. Dama B6, né? Não, eu digo aqui, dama B3 foi jogado. Ah, perdão, dama B3, certo. Uma das ideias, pronto, bispo B7 foi a resposta do Zali. Essa posição que eu não pude ver com calma, que eu estava jogando minha partida, quando eu cheguei eu estava vendo essa daí. E uma das coisas que passava pela minha cabeça, e aí, era a ideia de jogar A4. Se A4 era possível nessa posição. O Era a minha grande A4 é dúvida. sempre temático, né?